Aracaju vai mudar para melhor. Delegada Daniele 23, agora é a vez da mulher. 23! Olá, gente! Obrigada! Então, queria agradecer, gente, a participação de todos vocês. Dizer que isso aqui, sim, é um ato de cidadania, né? A gente tá aqui para discutir política, para ouvir as propostas, para conhecer um pouco melhor. Mas é muito gratificante, né, ver que tem pessoas que acreditam no projeto. Deus tem sido tão generoso comigo que eu não tenho nem coragem de pedir mais nada. Só saúde e força para a gente continuar. Por acreditarem em mim, saibam que a minha responsabilidade aumenta e muito. Eu passei 10 anos da minha vida na Deltap combatendo a corrupção de forma muito corajosa. Então, ver o tanto de dinheiro público desperdiçado, essa indignação de ver o tanto que a corrupção faz mal para as nossas vidas. Para as nossas vidas e especialmente para a vida daqueles que vivem tão indignamente. Não existe projeto nenhum de poder pessoal, nenhum orgulho pessoal que me move estar aqui por vaidades. Sim, eu me sinto preparada para ser perfeita. A gente precisa resolver o básico. A gente não tem a saúde, o básico da saúde a gente não tem. A nossa educação está na UTI, é a educação que está na UTI, a saúde já está há muito tempo. E é um plano que vai ser executado com vocês, com a população, ouvindo as pessoas. É com essa sensibilidade da mulher e, ao mesmo tempo, a nossa força, a nossa determinação, a nossa garra, que eu hoje estou aqui e me coloco como prefeita, com a certeza de que nós seremos prefeitos juntos. Obrigada, gente. 23! 23! Delegada Daniele 23. Agora é a vez da mulher.